Puxa vida, que legal. Muito obrigado, Cláudio Roberto, pela tua presença aqui. Muito obrigado ao Lula. A tua esposa também, Cláudio Roberto. A Andresa, muito obrigado. Mais uma vez, muito obrigado, Clarissa, Margarita. Eu costumo encerrar o programa declamando alguma coisa, mas hoje não. Hoje eu quero terminar o programa já cantando uma música que já é uma poesia, né? Já é uma mensagem maravilhosa de fé, de amor e de esperança para todos. Uma composição do Moacir Franco, que gravou essa música comigo. Eu tive o prazer de ter a participação dele nesse meu disco. Vou cantá-la para vocês. Felicidade começa com fé. Uou! Muito bonita essa música. Te aquece o calor, mas você não vê. Te queima o amor, mas você não crê. Mas se estás com Deus, se estás entregue, a vela se apaga, mas a chama segue. Começa com fé, depois que tudo acabou. Felicidade é o que Deus quiser. Eu fecho os olhos e vou. Agora. Lá, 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 Hosana, lá, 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 Hosana, lá, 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 Hosana. Aonde é o céu onde fica. O céu é aqui, pra quem acredita. Clarei essa estrada com a luz do perdão, que ele te espera do outro lado do não. Agora pra terminar. Felicidade começa com fé, depois que tudo acabou. Felicidade é o que Deus quiser. Eu fecho os olhos e vou. Muito obrigado, tudo de bom, que sejam sempre com Deus. Tchau. A seguir, Fazendo Barulho. Santo Carlo Acutis disse ali: a tristeza é olhar só para si. Felicidade é olhar para Jesus, padroeiro da internet e a luz. Santo para o novo milênio, Eucaristia foi seu oxigênio, mobilizador da juventude, o apostolado de virtude. Salve Santo Carlo Acutis, intercessor da tecnologia, esperança e alegria. Salve Santo Carlo Acutis, intercessor da tecnologia, esperança e alegria. Neste domingo, às 5 horas da manhã, direto da Basílica de São Pedro, no Vaticano, Papa Leão XIV presidirá a Santa Missa do Jubileu das Equipes e dos Organismos Participativos do Sínodo. Um momento de comunhão, fé e serviço à Igreja,
Acompanhe ao vivo esta celebração especial neste domingo, às 5 horas da manhã, aqui na Rede Vida, o canal da família. Pero lío. Nós queremos viver o evangelho por inteiro. Nós acreditamos que o evangelho